Algumas pessoas falam que a fogueira é coisa de nordestino, mas não é, meus amigos. Na própria Bíblia diz que a fogueira foi acesa por Isabel para avisar a Maria, mãe de Jesus. Isabel é a mãe de São João Batista. Ela foi avisar sobre o nascimento de São João Batista. E as pessoas religiosas acendem para comemorar o nascimento de São João Batista. Vocês que criticam, começam a procurar mais, ler mais a Bíblia, porque na própria Bíblia diz. E nunca julgue, porque julgar, criticar também é um pecado.